sejam bem-vindos para mais um episódio de Remember Me, Manel. Remember Me, episódio número 10, aqui hoje, domingo, 8 da noite, como sempre, a hora do costume. Vamos então recapitular a situação. Nós eliminámos aqui um bando de caramelos para chegar então aqui a este ponto desta situação, que vamos ativar a memória do Captain Trace, que eu vou fazer agora assim. Com licença, a memória do Capitão 3 está aqui, todos atolados no chão. Excuse-me. Está cá a memória. Para então infiltrarmos. Perdão. E aqui a base da Memorize. E. Ui, sincronizar, peço desculpa. E ao mesmo tempo. Matarmos. Eu mando o nome da rapariga. Que ela chamava. Era. Qualquer coisa. Silicone, não sei quantos. Era Silicone, não sei quantos. Já se vê. Ui, o que é isto? Então. E. Para lá. Ai, tenho que ter um código. E agora? Qual é o código, balhote? Que eu não sei. Ora, eu gosto do 0. Pode ser aqui o 2. Pode ser ali o 5. Parece-me bem. E o 9. Próxima tentativa! Sei lá, 8. Sei lá, 4. 7. 2. E tem qual é o código, chaval? Lembrança, pois claro. Pois claro, o gajo sabe o código. O que é que ele disse? My second is frozen when absolute. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider. My fourth tap dances like a spider. And all put together, I can go through a door. Boa! Deixa-me um enigma. Deixa lá ver. My first is second, and counting them all. Pronto, o meu primeiro é o segundo, diz ele. My second is frozen when absolute. Ui, my second is frozen when absolute. Já me fodeste. My third has all its senses. My third has all its senses. My fourth tap dances like a spider. Ui. And all put together, I can go through a door. Ah, peraí, o 5 pescou. Eu vi o 5 a pescar. Frozen. Deixa-me lá ver outra vez a memória, para ver se os gajos piscam. My first is second, and counting them all. Ok. Está certo. My second is frozen when absolute. Frozen when absolute. Será que é o 0? My third has all its senses. Oh, sexto sentido. My fourth tap dances like a spider. Ah, peraí. Eu acho que é. Vou experimentar uma coisa. Ora. Eu não reparei agora se pescou ou não. Então penso que seja 2, 0, 5. Com o 5 pescou, man. E é o 5 sentidos. E o 8. Que é. Que é nada! Olha, acertei! É sim senhora! É sim senhora! Uma questão de lógica, pá! Uma questão de lógica, balhote! Não chegava lá se não tivesse tipo a tomar atenção com este dia. Ora, estamos na Memorize! Bonita a Memorize, é engraçadita. Já vi Memorize melhores, mas é bonita ainda mesmo esta. É engraçadita. Vamos lá ver então. Ah, ok. Então, eu entrei por aqui, vamos por aqui. Ela está muito finex. Here we have it. Reconversion. Silla Cartier Wells. É o nome desta gajo que me lembrava. Leapers transformed into obedient, disposable tools. Find that bitch and toss the rotten apples from her rotten mind. Pronto, eu tenho de encontrar a Silla Cartier Wells. Stop this foolishness and get back to work. Deve ser esta mulatita aqui. Elevador inativo. Boa. Ora, CEO e
CEO. Ah, está mesmo CEO. Ela vai de Phoenix. Ui. Perigo. Jura. Bem, e eu vou ser esperto e vou fazer assim. Queres ver? Não dá, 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 não dá. Então, mas como é que eu passo por aqui, velhote? Deixa-me lá ver como é que eu passo por aqui. Stop this foolishness and get back to work. Eu vou experimentar o outro lado. Eu vou experimentar o outro lado, parece-me bem melhor. Se calhar é a mesma coisa. Dá-se mesmo a ver que é a mesma coisa, né? Perigo, ok. É, sei lá, mesmo shit. O gajo aqui, eu posso ter encostado. Não. Será que eu vou fazer... Será que eu posso ter encostado? E o gajo passa e não me faz nada? Faz, sim, senhora! Nunca se encostem ali! Senão vão com os porcos! Ok, perigo. Já percebi, chaval. Perigo, robôs. Uau! Será que eu posso chamar os robôs? Não. Será que isto abre? Não. Deixa-me usar os cabeça. Ok. Parece-me bem. Esse é esperto, pá. E agora? Ui, isto vem até aqui. Deixa-me... Olha! Até a balda! Deita a balda, nem sei como, mas deita a balda. Que te dá a balda enquanto dei? Olha! Dá cá isto, tecnologia. Elevador com defeito. Defeito tens tudo. Ok. Acesso restrito. Restrito, mas nem a mim, melhote. Vá ter Silly Cartel Wells. Já estou no escritório da Silly Cartel Wells. Não vou esquecer deste nome. Silly Cartel Wells. Wells. Já me esqueci. Ora. She must stop hating the world for what happened. Temos de entrar na memória da Caramela e fazer com que a Cília Carter Wells mude de maneira de pensar. Make me a list of all staff that left. Gaja mais preta do que estava na imagem. É o, é o sol? É o beirão? That's all for now. Toda careca com uma trança. Não pensar, vou pintar o cabelo assim e vou fazer um corte assim. Toda careca com uma trança. As longas tranças do pai careca. Incapable of enduring the slightest discomfort. Muita má balhota. Oh. Oh, Naomi Campbell, eu vou te lixar. Espera, vou procurar o sinal do tempo. The Phoenix? Vou-te afiambrar, queres ver, olha? Ui! Já eras. Estás mesmo aqui ao lado. Me? I am not afraid. Deixa-me falar sozinho. Pô, não, não te esqueces de nada. Já estás a lixada, velhota. Tens a mania. Vai, dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Opa lá lá. Já eras, velhota. Bem, vamos aqui à mora da Silly Cartel Wells. E o que é que temos aqui? Porno, passwords, não interessa. Mais porno. Ah, não. Agora é sim. Mora da Silvia. Silvia Maria. 20.3 anos atrás. 20.3, hein? 20 anos e 3 meses. Andava lá a conduzir. Acidente, ok. Tens um acidente, está-se bem. E... Uou, eu não estou a perceber nada disto. Deixa lá ver. Já nem lembro como é que isto funcionava. Silla, darling, is everything all right? Está tudo bem, chaval. Tudo na... nice. Estás mais muito assim, pá. Tens um penteado bacana. Did you find Jax? Jax! Yes, I did. And next year, you're the one's birthday detail. Your daughter has been impossible ever since she saw me buy her gift. Can I have it now? Please! I spent the day at the lab.
Did you have the time to read my memo on memorial therapy? Just finished shopping with mummy. Hello there. Ah, eles são casados. Behave yourself with your mother, promise? Isto é... I'm not convinced the clients are going to accept your idea. Storing memories seems like a more commercial argument to me. Can't you imagine the possibilities? Culpa foi do Charles. Give it to me. We'll talk about it tomorrow, okay? Right now I'm thinking it might not be such a bad idea if your daughter would forget Mommy, it was her birthday. Ah, é por causa das chavalcas do acidente. Está-se mesmo a ver. Calm down right now. Dá-lhe uma chapada nessa boca, caraças. Chapadão logo. Ih, já está a fazer tromba. Nalyn, sit still and be quiet. Mommy, look. Nalyn. Nalyn, sit back down. É a nossa mãe. Belhote. Sit down right now. Child locks engaged. Então a Silicon Two Wells é a nossa mãe? E o Charles é nosso pai? Uau, já me lixaram nesta história, man. Está vermelho, tchau! Bem, já sabe que ambos sobrevivemos, não é? Não há questão. Não há dúvidas nenhumas, não é para não, pessoal? Dúvidas nenhumas. Ah, um carro sem pneus, queres o quê? Então, esta gaja anda-me com um carro sem pneus e depois não quer ter um acidente. Estas mulheres, man. Mommy told you. See what happens. Ah, e está mandando a corneta. My leg. Ah, perna. Mãe de bosta. Acho coisa que se diga uma criança, pá. Faça ser culpada do acidente. Ok. Está-se bem, então vamos lá. Rewind! What? Rewind, manela. Ora lá, puxar isto para trás. Pô, início. Rewind, rewind. Isto rewind, pá. Dá muito trabalhinho. Bem. Então e agora está branco? Ah não, uou, isto sim. Muito falela. Então vá. Isto é a parte em que eu estou a ser chata para a minha mãe, não é? Para variar, estava ali uma cena, não sei se repararam. Que havia uns Incans. E agora, rebobinar mais uma beca. Rewind, rewind. Rebobinando, rebobinando. A vida da minha mãe. Olha só. É isso. Agora está a falar com o meu pai e vou rebobinar. Já deve chegar, não? Ah não, está aqui mais uma cena, velhote. Está ali mais uma cena. Isto de rebobinar dá trabalho. Mais uma cena. Está vendo mais uma mala? Mais uma cena. Isto está a trabalho, não está a rebobinar, pá. Para terem noção, eu estou a andar com o botão. Com o botão. Peço desculpa, agora carreguei no botão direito do rato. Com o rato às voltitas. Dá um trabalhinho no caraças. Olha. E agora? É o AD. Airbag ou porta-copos? Eu vou para o porta-copos. Recolhi o porta-copos, que ela simples tipo bota o copo lá, queima-se na patareca. Ah, está-se mesmo a ver. Oi, oi, oi. Rewind aqui uma Bex. E agora sim, está aqui com a coisa com a mala. Deixa eu ver. Isso. Bolsa. Zilla, darling, is everything all right? You should have been home hours ago. They started work on the Murray Ferric. I had to take a detour through New Belleville in traffic. Ui, o que se passa aqui? Então temos tela LCD e Jax. Eu vou talvez para o Jax. Bad. Ya, yeah, mas carrega na tela LCD. Engana na minha tecla. Tu viu o canal Panda? Que não panda, velhote! Did you find Jax? Jax! Yes, I did. And next year, you're the one in birthday detail. Your daughter has been impossible ever since she saw me buy her gift. Can I have it now? Please! What's wrong with the lab? Did you have the time to read Hello, my memo Papa? On memorial? Que é que se passa aqui mais? Hello there, my little smarty. Behave yourself. Yeah, porta te bem. Diz o nosso pai. Charles, dear, I'm not convinced the clients are going to accept your idea. Storing memories seems like a more commercial argument to me. Ela continua a falar sobre as memórias, o processo de memorize.
Right now I'm thinking it might not be such Mommy. A bad idea if Estou your daughter estúpida. Would think it was her birthday. Stop it, Niline. Calm Niline. Down right now. Nilan, pá. Mais fixe, Nilan. Niline, Ninin. Oh, oui. Oh, peraí. Je suis français. Oh, très bien, très chic. Olha, cá está. Olha, para-brisas, quebrar. Parece-me bem. Oh, o gajo fica... Oi? What's that? Ah, damn it. Exatamente, café no chão. E agora vermelho. E o gajo parou no vermelho. Já me lixaste. Não era bem isto que eu queria. Eu queria que ele não parasse no vermelho. Retroceda, claro. Está-se mesmo a ver. Então lá. Vamos rebobinar tudo para trás. Ora, rebobinating-se. Eu cheiro-me que... Ah, basta cancelar as cenas todas. Não, cancelar ali o coisa... Não me parece... Boa ideia. Deixa-me ver o que é que eu vou... Tudo ao início. Vou voltar tudo ao início. Vamos lá, rebobinar mais um bocadito. Pois, isto rebobinar dá trabalhito. Bora lá para trás, pá! Andating-se para trás. Sim, falas muito, balhota. Falas muito, mas ages pouco. É isso, rebobina. E agora, aqui o panda. Não me parece bem, o Jack só panda. Eu vou repor todas as cenas até o início. E vou talvez escolher outras opções. Epá, o café parecia-me bem, mas vou só experimentar tipo o outro, só para não ter dúvidas. Tipo, porque o café também parecia bem. A gaja tipo queimar-se e tal, não sei o quê. Mas eu acho que vou agora optar pelo volante. Ora, dê para o volante. Para alterar. Ok. Ah, ok, já percebi, ok. Melhor, airbag. Mas eu disse airbag, velhote. Eu disse airbag, velhote. Eu não disse isso, man. Ok, então vamos lá, devagarinho. Vou fazer de chum-chum. Desligar airbag. Retirar copo. Desligar airbag. Pum, airbag desligado. Mas isso mata a velhota. Parecer que não cheguei à opção melhor, mas já se vê. Oi, oi. Mala aberta? Não há hipótese. É mesmo mala aberta. Acho que sim, mala aberta. Está ali o panda manel. Agora, é a parte em que eu escolho o Jax. Exato. Bad. Did you find Jax? Jax! Jax! Yes, I did. And next year, you're the one in birthday detail. Your daughter has been impossible ever since she saw me buy her gift. Can I have it now? Please! Really funny. Era fixe que o robô... Exatamente. Quero que o robô faça bosta. Ia ser culpa na minha. Ah, não. Oh. Bem, ao menos o Jax está comigo e não estou a fazer mal nenhum a ninguém. Estou na tranquilidade. Não estou a fazer nada. Culpa não é minha. Estou a falar com o panda. Pronto, exato. Eu estou caladinha, assim que eu estou bem. Caladinha. Pronto, a culpa não é minha, chaval. Nós estamos a brincar. Tu se espatares, não te espataste. Pois. Retroceda-vos, claro. Estava-se mesmo a ver, balhote. Bem, o panda tem uma má opção. Já vimos que o panda não é uma má opção. Ah, mas espera aí, o Kino não meteu o para-brisas partido. E vou fazer agora. Espera aí. Agora sim. Não, pai, estou muito atrasado. Agora sim, vamos devagarito. Vai aparecer o para-brisas.
Não, peraí, para-brisas é mais atrás, eu que não vi. Rebobina, rebobina. Isso. Vai para o para-brisas. Agora deixa o que o gajo diz. Tente fazer com que o Jax entre em cena. Como? Deve ser só aqui, olha. Partiu-se. Como é que o Jax entra em cena, velhote? What was that? Será que o Jax entra em cena sozinho? Não parece. Pois. Como é que eu faço o Jax entrar em cena? Boa pergunta! Pois ela deve retroceder em quase absoluta. Aí tal, para num vermelho. E retroceda, diz mel. Queres ver? Olha. Tumba, retroceda. Ora, o Jax tem de entrar em cena. Tem de entrar em cena. Então deixa lá ver o que é que se passa desde o Jax. Desde o início do Jax. Isto é o vidro a partir-se e tal. Não vejo mais nada. O Jax fala bué e tal. Então, mas peraí, o Jax entrou em cena, está certo? Ah, cá para mim é assim. Isto cá para mim é. Está tudo certinho. Só que depois eu escolhi o airbag. E o airbag não faz nada. E se tivesse o café, se calhar até fazia. Porque o Jax batia no café, a gaja despistava-se. E tal, e não sei o quê. E o camandro. E depois não tinha sido eu. Acho que sim. Eu cheiro-me. Que é isso? Ora, cá está. Quero o porta-copos. Retrito. Exatamente. Mas lá vai ser desta. É lá o que eu fazia, chaval. Tendo lá essa bosta. Isto não dá para fazer. Ah, dá, dá. Dá para andar mais rápido. Ah, para lá. Abrir a bolsa. Abrida! Bolsa abrida! Está ali o pano, avançamos uma biquinha. Oi. E agora fazemos. Quero o Jax. Ativar o Jax. Diz ele. Uau, acelerar um bocadinho mais e tal, não sei o quê. Toma lá e tal. E aqui não faz nada? Esta cena do telemóvel que não para mim é que eu não estou a pescar. Estamos a não tirar o retrito do copo? Tirei, tirei. Como é que a gaja mete. Ah, não, está bem. Ou vai parecer aquela cena tipo o vídeo partido. Queres ver? Olha. Isso. Peter parte. Ela assusta-se, o copo cai, que o telemóvel. Oh, shit. O telemóvel foi ao ar. Bad word, bad word. Daddy's gonna kill me. E agora sim. Ah, pois é. Culpa tua. Tem nada a ver com isso. Eu gostava de ter uma cena destas em casa. Sem fazer porcaria. Ui, rewind. E raising rewind. It's alright. It's nothing. Ah, pois é. It's my fault, my darling. Acho muito bem. É bom que admitas. É bom que admitas. Eu não tenho nada com isso. Mas pronto, ficámos a saber que a Cilly Carter Wells é culpada do acidente e que é a nossa mãe, infelizmente. E pronto. Caso está. Vamos lá ver o que vamos fazer a seguir. Após esta grande descoberta. Pois é. Mama. Pois é, belhota. Ui, ela já viu-nos. Lynn! Ai. Your leg! Oh, baby! Pois é. E agora? Wasn't your fault? I should have been more careful. Pois é. And it was your birthday. Ainda por cima era umas antes, caralho. Poor girl, I am so sorry. Sim, sim. Linda I'm mãe. Sorry too. Tão lindo. Um beijinho, vá. Ironic, no? President of Memorize who refuses to forget the worst day of her life. Pois I've é. Lost all this. All of it.
Será que ele nos vai dar as memórias? Ma'am, the errorist agent has been spotted on your floor. A squad is on its way up. Thank you, Philippe. I'm ready for them. Ah, mas é... Sou eu, caraças? I've just pulled us apart. But you will always remain my daughter. I'll never do anything to harm you. Mama, take it. Vá. Run! It leads to the roof. Vamos aproveitar a dica e vamos pôr-nos a milhas. Remember you soon. Tchau, mãe! Até à próxima! Philippe, tomorrow morning we will reevaluate the strategy for the reconversion project. Ah, pronto. For now, acabouzinha. Everyone go home. Acho bem. Attend to your families. You too, Philippe. Bonito, bonito. Thank you, ma'am. Gostei da dica. Por agora, voltem todos para vossas famílias e amanhã logo se vê trabalhito e vamos mudar as cenas todas, disse ela. E o que é que temos agora a seguir? Temos então um full motion video, está-se mesmo a ver. O que é que vai sair daqui, hein? I am the daughter of Scylla Cartier-Wells. I am the lost heir to the Memorized Dynasty. Ora, ela está se lembrando this então. This is one screwed up joke. Das coisas todas. Just as I was gaining my bearings. E diz a sense que of purpose. É uma piada de mau gosto. Again, ela ser a filha what kind of da presidente da Memorized. Tendo em conta que ela está tentando destruí-la. But still, he wants to show me that his fight is just. E agora está a tentar. So, one last time, I'll place my life in his hands and follow. Tentar saber se o Edge é confiança ou não. Tendo em conta que ele luta pela justiça. This was the justification for me to se o Edge é o mal, isto dá uma reviravolta do caraças. Eating my past to create a better future. I'm tired of running. And I want answers. Ela está cansada de correr e que quer respostas. Jump, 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 jump